Será que é porque ele está muito bem protegido dentro de carros blindados que o prefeito Eduardo Paes entende que ele não tem responsabilidade sobre o que está acontecendo de violência na cidade do Rio de Janeiro? Olha essa notícia. A prefeitura já gastou mais de 7 milhões e 800 mil reais só em carros blindados para esses últimos anos de Eduardo Paes. Enquanto isso, a bandidagem simplesmente cospe na cara do carioca. Houve agora uma invasão do CAPS da Taquara por criminosos. Enfim, a cidade está sem controle nenhum de segurança. E enquanto isso, as guardas municipais, que poderiam hoje estar efetivamente trabalhando pela segurança dos cariocas, só está perseguindo camelô e multando o motorista no trânsito.